Santuário Nacional de Nossa Senhora Aparecida, louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Sempre seja louvado. Querido Romeiro de Nossa Senhora, presente aqui no santuário nesta manhã, seja muito bem-vindo, você que veio de longe, veio de perto, rezamos por você, a sua intenção. A nossa saudação alegre e feliz a você também, que nos acompanha através da TV Aparecida, Rádio Aparecida, portal a12.com. Que bom que neste momento nós temos essa bonita oportunidade de rezar na sua intenção e por você. Meus irmãos e irmãs, hoje, nesta segunda-feira da quarta semana do tempo comum, nós celebramos na liturgia que a fé autêntica nos dá a paz e a liberdade. Jesus, no Evangelho, como iremos ouvir, enfrenta muitas adversidades, como os que se opõem à sua palavra, ao seu projeto de salvação. Mas Jesus vai ao encontro dos mais oprimidos e excluídos, como o homem que nos mostra o Evangelho de hoje. Jesus o liberta e o reintegra, dizendo: vai para casa, para junto dos teus, e anuncia-lhes tudo o que o Senhor, em sua infinita misericórdia, fez por ti. Meus irmãos e irmãs, é preciso ter compaixão de tantas pessoas que em nossos dias estão fragmentadas em sua vida espiritual, emocional. Ser misericordioso é ter a mesma atitude de Jesus, levantar quem está caído. Nessas intenções todas, na alegria de estarmos na casa de Nossa Senhora, iniciemos a nossa celebração cantando. Te encontrar em tua casa, ó Senhor, somos o teu povo reunido em teu amor, reunido em teu amor. Vimos te encontrar em tua casa, ó Senhor, somos o teu povo reunido em teu amor, reunido em reunimos em torno do altar para celebrar a ceia, a memória do Senhor. Trazemos nossa vida, queremos te louvar por aquilo que nos das. Nosso canto é gratidão. Vimos te encontrar em tua casa, ó Senhor. Somos o teu povo reunido em teu amor, reunido em teu amor. Ó Pai, nos alegramos em torno do altar, em celebrar a ceia em nome do Senhor. És fonte de alegria, queremos te seguir, pois um dia nos darás um lugar bem mais. Vimos te encontrar em tua casa, ó Senhor. Somos o teu povo reunido em teu amor, reunido em teu amor. Vimos te encontrar em tua casa, ó Senhor. Somos o teu povo reunido em teu amor. Preside a nossa celebração eucarística o padre Ronaldo Divino de Oliveira, missionário redentorista que trabalha na pastoral deste santuário. Colhemos também tantos outros sacerdotes que neste momento irão se apresentar dizendo o nome e de onde vieram. Padre Alberto Quirino, da diocese de Paranaguá, reitor do seminário diocesano Senhora do Rocio.
Padre Fábio, Diocese de Sinop, Mato Grosso, paróquia São Judas Tadeu, na cidade de Vera. Padre Cláudio, Diocese de Caraguatatuba, paróquia Santa Terezinha, e hoje estamos com a Romaria dos Coroinhas e Cerimoniários de nossa paróquia. Padre Amal, missionários de Maria Imaculada, da paróquia Cristo Rei, Campo Grande. Patrício, missionário redentorista, de Campina Grande do Sul. Padre Edgar, da paróquia São Rafael, de Aripuanã, diocese de Juína, no Mato Grosso. Padre Cândido, da arquidiocese de Curitiba. Padre Luiz Carlos, da paróquia Sagrado Coração de Jesus, do Parque Santos Dumont, na diocese de Guarulhos. Diácono José Rocha, da Arquidiocese de Belém, do Estado do Pará. Acolhendo a todos os sacerdotes presentes na casa de Nossa Senhora, o diácono, os coroinhas, os ministros, leitores e a você, povo de Deus, com a grande salva de palmas, bem-vindos, bem-vindas à casa de Nossa Senhora. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Que o Deus da esperança, que nos cumula de toda alegria e paz em nossa fé, pela ação do Espírito Santo, esteja convosco. Bendito seja Deus, que nos reuniu no amor de Cristo. Irmãos e irmãs, para bem celebrarmos esses santos mistérios, reconheçamos-nos todos necessitados da misericórdia do Pai. Senhor, vieste salvar os corações arrependidos, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, intercedeis por nós, junto do Pai que nos perdoa, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Deus todo misericordioso, tenha muita piedade e compaixão de nós. Perdoe os nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Amém. Oremos. As intenções que foram apresentadas, as que trazemos, peçamos por intercessão de Nossa Senhora Aparecida, de São José. Então, no silêncio do nosso coração orante, apresentamos as nossas intenções, que temos para agradecer, também para pedir. Concedei-nos, Senhor nosso Deus, adorar-vos de coração sincero e amar todas as pessoas com verdadeira caridade. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus, e convosco vive e reina
na unidade do Espírito Santo, por todos os séculos dos séculos. Amém. Liturgia da Palavra, Deus fala ao nosso coração. Atentos, ouçamos. Leitura do segundo livro de Samuel. Naqueles dias, um mensageiro veio dizer a Davi: as simpatias de todo Israel estão com Absalão. Davi disse aos servos que estavam com ele em Jerusalém: depressa, fujamos, porque de outro modo não podemos escapar de Absalão. Apressai-vos em partir, para que não aconteça que ele, chegando, nos apanhe, traga sobre nós a ruína e passe a cidade ao fio da espada. Davi caminhava chorando, enquanto subia o Monte das Oliveiras, com a cabeça coberta e os pés descalços. E todo o povo que o acompanhava subia também chorando, com a cabeça coberta. Quando o rei chegou a Baurim, saiu de lá um homem da parentela de Saul, chamado Semei, filho de Gera, que ia proferindo maldições enquanto andava. Atirava pedras contra Davi e contra todos os servos do rei, embora toda a tropa e todos os homens de elite seguissem agrupados à direita e à esquerda do rei Davi. Semei amaldiçoava-o, dizendo: vai-te embora, homem sanguinário e criminoso. O Senhor fez cair sobre ti todo o sangue da casa de Saul, cujo trono usurpaste, e entregou o trono ao teu filho Absalão. Tu estás entregue à própria maldade, porque és um homem sanguinário. Então, Abissai, filho de Sarvia, disse ao rei: por que há de este cão morto continuar amaldiçoando o Senhor, meu rei? Deixe-me passar para lhe cortar a cabeça. Mas o rei respondeu: não te intrometas, filho de Sarvia. Se ele amaldiçoa, e se o Senhor o mandou maldizer a Davi, quem poderia dizer-lhe: por que fazes isto? E Davi disse a Abissai e a todos os seus servos: vede, se meu filho, que saiu das minhas entranhas, atenta contra a minha vida, com mais razão esse filho de Benjamim. Deixai-o amaldiçoar, conforme a permissão do Senhor. Talvez o Senhor leve em conta a minha miséria, restituindo-me a ventura em lugar da maldição de hoje. E Davi e seus homens seguiram adiante. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Levantai-vos, ó Senhor, vinde salvar-me. Levantai-vos, ó Senhor, vinde salvar-me. Quão numerosos, ó Senhor, os que me atacam, quanta gente se levanta contra mim. Muitos dizem, comentando a meu respeito: ele não acha salvação junto de Deus. Levantai-vos, ó Senhor, vinde salvar-me. Mas sois vós o meu escudo protetor,
a minha glória que levanta a minha cabeça. Quando eu chamei em alta voz pelo Senhor, do Monte Santo ele me ouviu e respondeu. Levantai-vos, ó Senhor, vinde salvar-me. Eu me deito e adormeço bem tranquilo, acordo em paz, pois o Senhor é meu sustento. Não terei medo de milhares que me cerquem e furiosos se levantem contra mim. Levantai-vos, ó Senhor, vinde salvar-me. Levantai-vos, ó Senhor, vinde salvar-me. Surgiu entre nós e Deus visitou o seu povo. Aleluia, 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 aleluia. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo Marcos. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus e seus discípulos chegaram à outra margem do mar, na região dos Gerassenos. Logo que saiu da barca, um homem possuído por um espírito impuro, saindo de um cemitério, foi ao seu encontro. Esse homem morava no meio dos túmulos, e ninguém conseguia amarrá-lo, nem mesmo com correntes. Muitas vezes tinha sido amarrado com algemas e correntes, mas ele arrebentava as correntes e quebrava as algemas. E ninguém era capaz de dominá-lo. Dia e noite ele vagava entre os túmulos e pelos montes, gritando e ferindo-se com pedras. Vendo Jesus de longe, o endemoniado correu, caiu de joelhos diante dele e gritou bem alto: Que tens a ver comigo, Jesus, Filho do Deus Altíssimo? Eu te conjuro por Deus, não me atormentes. Com efeito, Jesus lhe dizia: Espírito impuro, sai desse homem. Então Jesus perguntou: Qual o teu nome? O homem respondeu: Meu nome é Legião, porque somos muitos. E pedia com insistência para que Jesus não o expulsasse da região. Havia aí, perto, uma grande manada de porcos, pastando na montanha. O espírito impuro suplicou então: Manda-nos para os porcos, para que entremos neles. Jesus permitiu. Os espíritos impuros saíram do homem e entraram nos porcos. E toda a manada, mais ou menos uns 2.000 porcos, atirou-se monte abaixo para dentro do mar,
onde se afogou. Os homens que guardavam os porcos saíram correndo e espalharam a notícia na cidade, nos campos. E as pessoas foram ver o que havia acontecido. Elas foram até Jesus e viram o endemoninhado sentado, vestido e no seu perfeito juízo, aquele mesmo que antes estava possuído pela legião. E ficaram com medo. Os que tinham presenciado o fato explicaram-lhes o que havia acontecido com o endemoninhado e com os porcos. Então começaram a pedir que Jesus fosse embora da região deles. Enquanto Jesus entrava de novo na barca, o homem que tinha sido endemoninhado pediu-lhe que o deixasse ficar com ele. Jesus, porém, não permitiu. Entretanto, lhe disse: vai para casa, para junto dos teus, e anuncia-lhes tudo o que o Senhor, em sua misericórdia, fez por ti. Então o homem foi embora e começou a pregar na Decápole tudo o que Jesus tinha feito por ele, e todos ficavam admirados. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Irmãos e irmãs, prezados irmãos e irmãs, presentes aqui neste tão querido santuário, que nós temos um grande apreço, um grande carinho. Cumprimento, saúdo novamente em nome de todos os missionários redentoristas, sacerdotes aqui presentes, como o nosso frater Tiago, natural de Hortolândia, e está cursando teologia. Eu vim de Belo Horizonte, capital do estado de Minas Gerais, sou natural de Florestal, e no santuário de São José, lá em Belo Horizonte, cuidado por nós, missionários redentoristas. Aproveito para saudar o Padre Américo, o Padre José Luiz Queimado, que foram para lá, também Padre Robério, Padre Thanos, e hoje a grande alegria de cumprimentar, saudar o Padre Mauro Carvalhais, missionário redentorista, com o qual convivi celebrando 63 anos de sacerdócio. Uma salva de palmas para o Padre Mauro Carvalhais, celebrando hoje o seu sacerdócio, um grande missionário redentorista. Eu trago comigo o carinho de São José. Por 6 anos eu aprendi na escola de espiritualidade de São José ser bom, ser um bom missionário redentorista, ser zeloso, protetor, guardião daquele santuário lá em Belo Horizonte, no centro da nossa capital mineira, cuidar dos confrades, porque ela foi reitor superior da comunidade. Aprendi muito nesses anos todos, não somente lá, mas por onde eu já passei, em tantas cidades, países, porque o missionário redentorista é do mundo. E onde está o missionário redentorista, pedido do Papa Francisco e também das nossas constituições? O missionário tem que levar a alegria, a salvação, a redenção, que em Cristo Jesus ela é abundante. Como hoje aqui nesse santuário, eu estive também em Moçambique, agora veja só, na África. E aqui hoje nesse santuário nós podemos experienciar a salvação de Deus. As leituras nos falam da intervenção de Deus, da graça de Deus, da ação amorosa de Deus na vida das pessoas. Quando essas pessoas não desistam dele, que procuram com humildade retomar o caminho, buscam a salvação, buscam a conversão. Vimos na primeira leitura a ação amorosa de Deus na vida de Davi. Foi um grande rei escolhido, chamado por Deus, mas pecou, irmãos e irmãs, como nós pecamos. Mas Deus, ele era acusado como um rei sanguinário, um malfeitor, que tinha traído o povo, e ele chorava amargamente. Mas ele pediu perdão a Deus,
Ele compôs o Salmo 50, ali está o pedido de misericórdia, de perdão, que também nos auxilia quando nós queremos pedir perdão. O Salmo 50 da Bíblia Sagrada. Então ele, movido pela graça de Deus, buscou em Deus a salvação, o perdão, e Deus restituiu-lhe novamente a dignidade de um grande rei. Ele reconheceu a sua miséria e pôde, enfim, novamente continuar com seu reinado em favor do povo que ele havia traído, mas agora arrependido, ele volta com muito mais encorajamento para guiar o povo. E vimos a ação amorosa de Deus na pessoa de seu filho Jesus, que nós estamos acompanhando com toda a sua ação amorosa neste ano de 2024, que teremos o evangelista São Marcos nos apresentando Jesus como caminho para o Pai. É o evangelista do caminho que nos apresenta Jesus para ser seguido. E nós queremos retomar com muito mais ardor, com fervor missionário, o seguimento a Jesus. Por isso nós estamos aqui no santuário de Nossa Senhora. Vimos movidos também, porque esse ano nós queremos entregar ainda cada dia, esse ano, a Jesus Cristo, ao nosso Deus que é Pai amoroso, e também à proteção de Nossa Senhora Aparecida, que nós amamos e que nos aponta para Jesus. Aqui estamos porque ela, nas bodas de Caná, nos apresentou Jesus. Fazei tudo o que o meu filho vos disser. Mas para saber o que Jesus quer de nós, nós precisamos ouvi-lo, escutá-lo. Este é meu filho amado, escutai-o. Então escutamos hoje Jesus falando com autoridade, porque ele ensina com autoridade, não como os mestres que eram chamados como doutores, mestres da lei, como o povo judaico tinha esses alguns como doutores, como mestres. Jesus é o mestre que não tem título honorífico, mas ele ensinava com autoridade e com poder. Vimos como ele agiu na vida desse endemoniado, que estava com espírito puro, não somente um, mas muitos, que é a legião. Mas ele vai até Jesus e Jesus o cura e liberta. Porque nós podemos também, como esse homem foi restituído por Jesus e restituída a sua dignidade, porque ele foi perdoado, ele novamente pôde retomar o seu caminho curado, liberto. Porque Deus tem o poder de curar. E temos Jesus que nos cura, que nos liberta, irmãos e irmãs. A Ele nós vamos buscar sempre, porque durante esse ano de 2024, nós não sabemos como serão todos os dias, mas nós podemos contar com a graça de Deus, que vai nos acompanhar, com a proteção de Nossa Senhora, que nos momentos de infelicidade, de infortúnios, nos momentos difíceis, que todos nós passamos ou poderemos passar, mas nós não vamos desistir de Jesus, como Ele não desiste de nós, e vamos recorrer sempre a Ele, que é o nosso Santíssimo Redentor, que é nosso carinho, nossa a presença amorosa, e o carinho de Deus e a presença amorosa de Deus na nossa vida. Então vimos que esse homem percorria, andava pelos túmulos, ele estava com o coração fechado, endemoniado, porque o demônio tem inveja. Tem inveja daqueles que são de Jesus. Ele era um anjo bom que se revelou, deixou o céu, e pelo dogma que nós professamos, existe o inferno. O inferno é quando a gente faz oposição ao amor de Deus, quando a gente se fecha ao amor de Deus, quando nós queremos fazer um projeto pessoal longe de Deus. Aí nós podemos conhecer o inferno, que é negação de Deus, rejeição ao amor de Deus. E podemos ir para o túmulo, ficarmos com o nosso coração fechado. E quanta gente de coração fechado, a graça de Deus não entra, porque ela não permite. Esses irmãos e irmãs não permitem a ação de Deus entrar na vida deles. Por isso um túmulo fechado. E vimos que ele percorria, cortava-se com pedra, até que no encontro com Jesus, ele pôde então experienciar na pessoa de Jesus a graça divina, a graça de Deus.
e pôde então, liberto, retomar a sua vida. Porque sempre é assim, irmãos e irmãs, quando Deus nos visita e quando nós permitimos que a ação amorosa dele seja uma intervenção salvífica de graça, graciosa na nossa vida, quando buscamos essa graça por intercessão dos santos da nossa devoção, quando nós buscamos por intercessão de São José, quando nós buscamos por intercessão de Nossa Senhora, tarda essa graça, mas ela sempre vai aparecer de forma muitas vezes sutil, olhando a natureza, cuidando das suas coisas em casa, regando a nossa horta, cuidando dos pássaros, dos passarinhos, cuidando da casa comum que é o seu quintal, a nossa natureza. Nós vamos sentir a presença amorosa de Deus na nossa vida. Quando a gente estiver com depressão, quando nós estivermos também angustiados com a tentação de tirar a nossa vida, porque muitos não acreditam em nós e achamos que o nosso mundo está perdido. Não, não, irmão. Vamos acreditar em nós, vamos acreditar que Deus não desiste de nós. Por isso, de tal modo amou o mundo que enviou o seu Filho Jesus para nos redimir, para ser essa presença amorosa dele na nossa vida. Portanto, então, aqui estamos no santuário de Nossa Senhora e é bom estar aqui pertinho da mãe, voltados para ela. Nós vamos agora dirigir-lhe as nossas preces, as nossas orações, entregar-lhe o nosso coração. Viemos com o nosso coração assim, cheinho de pessoas queridas. Eu mesmo trago tantos irmãos e irmãs que cuidaram bem de mim, que cuidam bem de mim, que me amam, que cuidaram e me amam meus familiares, amigos. Então, vamos entregar-lhes a Nossa Senhora com as nossas preces. Palavra de Deus anunciada, palavra de Deus partilhada e que agora se torna prece da comunidade. A cada prece nós iremos rezar: libertai-nos, Senhor, e dai-nos vossa paz. Todos, libertai-nos, Senhor, e dai-nos vossa paz. Do pecado, da ganância e da ambição do lucro, libertai-nos, Senhor, e dai-nos vossa paz. Da maldade e violência que não respeitam a vida e a dignidade do ser humano, libertai-nos, Senhor, e dai-nos vossa paz. Das injustiças, da corrupção, do jogo de interesses, do poder e da distinção, libertai-nos, Senhor, e dai-nos vossa paz. Do ódio e da vingança, da frieza e da indiferença, da acomodação e da condenação fácil, libertai-nos, Senhor, e dai-nos vossa paz. Dos maus pensamentos e desejos inconcebíveis, da falta de amor e de solidariedade, libertai-nos, Senhor, e dai-nos vossa paz. Com as nossas mãos para o alto, salve Rainha, Mãe de Misericórdia, vida, doçura, lança a nossa salve. A vós bradamos, degredados filhos de Eva, a vós suspirando, gemendo e chorando neste vale de lágrimas, eia, pois, advogada nossa, estes vossos olhos misericordiosos a nós volvei, e depois deste desterro, mostrai-nos Jesus. Bendito é o fruto do vosso ventre, ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Irmãos e irmãs, liturgia eucarística, com o pão e o vinho apresentemos a nossa vida, a nossa romaria, a intenção que você traz para rezar nesta manhã na casa de Nossa Senhora. Você que aqui está pode nos ajudar fazendo a sua oferta nos cofres ao longo dos corredores. Você também que nos acompanha através da rede Aparecida de Comunicação, se inscreva, faça parte da família dos devotos. 0300 210 1210. Na alegria de ofertar, cantemos. No teu altar, Senhor, ó
coração. No teu altar, Senhor, coloco a minha vida em oração. A alegria de te amar, em ser amado, quero em tuas mãos depositar. No teu altar, Senhor, coloco a minha vida em oração. No teu altar, Senhor, coloco a minha vida em oração. O desejo de ser bom e generoso, faz me viver com mais amor. No teu altar, Senhor, coloco a minha vida em oração. No teu altar, Senhor, coloco a minha vida em oração. Vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, ó Senhor, por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a sua santa igreja. Apresentamos, Senhor, no vosso altar os dons do nosso serviço. Acolhei-os com bondade e transformai-os em sacramento da nossa redenção. Por Cristo, Senhor nosso. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Orações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, digno e justo, é nosso dever e salvação dar-vos graças sempre em todo lugar, Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso. Vós sois o único Deus vivo e verdadeiro. Os céus e a terra estão repletos da vossa presença. Mas é sobretudo na pessoa humana, criada à vossa imagem, que deixastes o sinal da vossa glória. Vós a chamais a colaborar pelo trabalho de cada dia na obra da criação. Lhe dais o vosso Espírito, para que seja artífice da justiça e da paz, em Cristo o homem novo. Por isso, com os anjos e todos os santos, vos louvamos, cantando alegremente a uma só voz. Santo, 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 Senhor Deus do universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana, hosana, hosana no alto dos céus. Hosana, hosana, hosana no céus. Bendito que vem em nome do Senhor. Hosana, hosana, hosana no alto dos céus. Hosana, hosana, hosana no alto dos céus. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda santidade. Santificai, pois, esses dons
derramando sobre eles o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Enviai o vosso Espírito Santo, estando para ser entregue, e abraçando livremente a paixão, Jesus tomou o pão, pronunciou a bênção de ação de graças, partiu e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, no fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente, pronunciou a bênção de ação de graças, deu graças novamente, depois passou a seus discípulos dizendo: tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos, para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação. Vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Aceitai, ó Senhor, a nossa oferta. Suplicante vos pedimos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. O Espírito nos una num só corpo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade em comunhão com o Papa Francisco, com o bispo dessa igreja, Dom Orlando, os bispos do mundo inteiro, os presbíteros, os diáconos e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Enfim, nós vos pedimos, tende piedade de todos nós e dai-nos participar da vida eterna, com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com São José, seu esposo, com os santos apóstolos e todos os que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, Senhor nosso. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Amém, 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 amém. Guiados pelo Espírito de Jesus, iluminados pela sabedoria do Evangelho, ousamos dizer: Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo a esperança, aguardando com esperança a vinda
de nosso Salvador Jesus Cristo. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Pela paz, peçamos a paz para os nossos corações, para a nossa estada aqui nesses dias, nessa segunda-feira em Aparecida, você que veio, está aqui, experienciando a paz, sobretudo neste momento da celebração da Santa Missa. Para você que está na sua casa, rezemos pedindo a paz do Senhor Jesus. Ele nos dá a paz, Ele é a nossa luz, nosso caminho para o Pai. Paz que traz também conforto, esperança, ânimo, coragem. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe segundo o vosso desejo a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai, o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tem piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tem piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Felizes os convidados para a ceia do Senhor, disse Jesus: eu sou a luz do mundo. Quem me segue não anda nas trevas, mas terá a luz da vida. E vejam, irmãos e irmãs, que frase elogiosa que João Batista disse para Jesus. A importância do elogio. Vamos ser mais aqueles que reconhecem nossos irmãos, o que eles fazem de bom. E João Batista, vendo, disse essa frase elogiosa: eis o Cordeiro de Deus, que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. O corpo e o sangue de Cristo nos guardem para a vida eterna. Amém. Querido devoto de Nossa Senhora, você que vai comungar, aproxime-se dos ministros ao longo dos corredores, comungue na frente do ministro, também dê espaço quem está ao seu lado. Você que reza conosco através da TV, rádio, portal A12, faça também a sua comunhão espiritual. Agradeça o dom da sua vida, o dom da vida da sua família pela Eucaristia. Cantemos. Vejam, eu andei pelas filas, apontei as saídas, como o Pai me pediu. Portas, eu cheguei para abri-las, eu cuidei das feridas, como nunca se viu. Por onde formos também nós, que brilhe a Tua luz. Fala, Senhor, na nossa voz, em nossa vida. Nosso caminho então conduz, queremos ser assim. E o pão da vida nos revigore no nosso sim. Vejam, fiz de novo a leitura das raízes da vida. Nossa vida, nosso caminho então conduz, queremos ser assim, e o pão da vida nos revigore no nosso sim. Vida.
paixão, procurei bem aqueles e ninguém procurava, e falei de meu Pai. Pobres, a esperança que deles eu não quis ver escrava, de um poder que retrai. Por onde formos também nós, que brilha a tua luz, fala, Senhor, na nossa voz, em nossa vida. Nosso caminho então conduz, queremos ser assim, que o pão da vida nos dê vigor no nosso ser. Graças e louvores se deem a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Na casa de Nossa Senhora, a nossa grande prece vocacional, pedindo para que o Senhor da Messe continue inspirando muitas famílias, também inspirando vocações sacerdotais, religiosas, leigas, e assim nós rezamos. Jesus, Mestre Divino, que chamastes os apóstolos a vos seguirem, continuai a passar pelas nossas famílias, pelas nossas escolas, e continuai a repetir o convite a muitos de nossos jovens. Dai coragem às pessoas convidadas, dai força para que vos sejam fiéis como apóstolos leigos, como diáconos, padres e bispos, como religiosos e religiosas, como missionários e missionárias, para o bem do povo de Deus e de toda a humanidade. Amém. Amém. Cantemos pedindo vocações. Enviai, Senhor, muitos operários para a vossa messe, pois a messe é grande, Senhor, e os operários são poucos, todo santuário. Enviai, Senhor, muitos operários para a vossa messe, pois a messe é grande, Senhor, e os operários são poucos. Oremos. Alimentados com o sacramento da nossa redenção, nós os pedimos, Senhor, que com este auxílio da salvação eterna cresça sempre mais a verdadeira fé. Por Cristo nosso Senhor. Você, romeiro de Nossa Senhora, presente aqui no santuário, também a você que nos acompanha através da rede Aparecida de comunicação, nosso convite especial nos próximos dias 23, 24 e 25 de fevereiro, nós teremos aqui na casa de Nossa Senhora a grande Romaria do Terço dos Homens. Então você, homem que reza aí na sua paróquia, na sua comunidade, se inscreva a 12.com/Terco dos Homens, a 12.com/Terco dos Homens. Muito importante que você faça a sua inscrição individual, mesmo que você reze com o seu grupo aí na sua paróquia, mas faça individualmente a sua inscrição e venha celebrar conosco essa grande Romaria do Terço dos Homens. Nós que aqui estamos no santuário, você também que nos acompanha através da rede Aparecida, voltemos os nossos olhares
lá para a pequenina imagem da Senhora Aparecida, Mãe de Deus, Mãe de todos nós. Estenda sua mão direita em direção a ela e com fé renovemos a nossa consagração. Ó Maria Santíssima, pelos méritos de nosso Senhor Jesus Cristo, em vossa querida imagem de Aparecida, espalhais inúmeros benefícios sobre todo o Brasil. Eu, embora indigno de pertencer ao número dos vossos filhos, mas cheio de desejo de participar dos benefícios de vossa misericórdia, prostrado a vossos pés, consagro-vos o meu entendimento, para que sempre pense no amor que mereceis. Consagro-vos a minha língua, para que sempre vos louve e propague a vossa devoção. Consagro-vos o meu coração, para que depois de Deus vos ame sobre todas as coisas. Recebei-me, ó Rainha incomparável, vós que o Cristo crucificado deu-nos por mãe, no ditoso número dos vossos filhos. Acolhei-me debaixo de vossa proteção, socorrei-me em todas as minhas necessidades, espirituais e temporais, sobretudo na hora da minha morte. Abençoai-me, ó celestial cooperadora, e com vossa poderosa intercessão, fortalecei-me em minha fraqueza, a fim de que, servindo-vos fielmente nesta vida, possa louvar-vos, amar-vos e dar-vos graças do céu por toda a eternidade. Amém. Acenando para Nossa Senhora. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Por intercessão de Nossa Senhora da Conceição Aparecida, Rainha e Padroeira do Brasil, que a paz, a alegria, a saúde e a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo, desça sobre vós, sobre sua família e permaneça sempre. Amém. A alegria do Senhor seja a vossa força. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Demonstrando a nossa alegria, a nossa devoção, com as duas mãos lá em cima, bem bonito. Viva Nossa Senhora Aparecida! Viva Rainha e Padroeira do Brasil! Viva Jesus Cristo! Viva! Muito obrigado, você que aqui está no santuário. Permaneça aqui, teremos a bênção dos objetos de devoção. Você que nos acompanhou através da Rede Aparecida, fique conosco, foi bom rezar com você e na sua intenção. Cantemos. Viva Mãe de Deus e nossa, sem pecado concebida, viva Virgem